Bom dia, meu povo, bom dia. Tô aqui, ó, gravando um pequeno vlog, onde a chuva já começou por aqui. Aqui tava um calor enorme. Acabei de colocar esse xuxê aqui em cima para as galinhas, para elas não se molhar, mas mesmo assim elas estão se molhando, gente. Que tem que ajeitar aqui é um maridão. Olha elas aqui como fica. Aqui tem 5 galinhas e um galo. Aí quando chove fica assim, ó, alagado. Já falei com a dona da casa para ajeitar aqui, mas até agora ela não me deu uma resposta. Diz que vai ajeitar e não ajeita. O inverno acaba chegando e ela não vem. Aí aqui, ó, as bicas. A chuva agora afinou um pouquinho. Mas dá pra ver, ó, as águas caindo. Aí eu vou aqui na frente mostrar também uns tonel que tá cheio de água. Olha a serra, minha gente, como tá lá em cima. Chega a tá branca, não dá nem pra ver. Ó. Aqui, ó, o pezinho de planta. Todo verdinho. Meu pé da Barbosa também. Vou ter que tirar ele daqui, ó. Porque ele tá cheio de água. Vou tirar daqui, senão morre, né? Aí aqui também meu marido vai botar uma goteira, que é pra vir beirando assim a casa, ó. Pra poder chegar lá na cisterna. Quando o terreiro tá assim molhado, a gente não faz quase nada dentro de casa. Só dentro de casa, porque na fora não pode. As paredes toda molhada. O balde aqui, ó, tem já bastante água, graças a Deus. A bacia também. O balde ali já tá cheio. É uma riqueza. É uma riqueza. Gente, eu vou tentar mostrar aqui pra vocês a serra. Não dá pra ver. Ó. A rua tá toda molhada. Tá vendo? O céu tá tão branco que não dá pra ver as nuvens. Posso colocar muito, senão meu telefone queima, né, na chuva. Aí serra lá, chega, tá branca de chuva. E eu tô aqui, minha gente, com meu guarda-chuva. As bicicletas agora tomaram um banho. Eu não posso, minha gente. Não posso estar carregando peso pra lá. Daqui, né? Pra cisterna, porque eu estou grávida. Aí meu marido carrega, sabe? Quando ele chegar, ele já foi lá pra casa da mãe dele. Ele carrega esse peso pra lá, que eu não posso. Eu já tô carregando de lá mesmo, de pertinho. Aí aqui tem um pedaço de uma bica que ele vai emendar lá na área da cozinha. Aí a água que vem de cima, ela junta todinha aqui no chão, ó. Vai descendo, cacular. Lá embaixo ela ensopa. Lá embaixo é mais descida. Agora a minha plantinha, eu tenho que tirar ela daqui.
E eu tô aqui, minha gente, andando aqui descalço. Aqui nesse corredor fica o lugar das bagunças. Olha só, minha gente, o tanto de água que aqui tem. Pra vocês terem uma noção, é muita água, muita água. Olha só, eu com rodo. É muita água, meu velho. Isso daqui foi umas folhas que eu peguei no chão antes de chover. Porque essa árvore aqui de graviola foi essa coisa que caiu, minha gente. Já tive medo. Ela solta muita folha, esse pé de graviola. Os bichinhos das galinhas estão ali com frio. Tentei, minha gente, fazer um alpendre, mas elas ficam no lugar onde molha elas. Elas eram para ficar bem lá para trás. Olha que é folha aqui dentro da água, que essa árvore derruba muita folha durante o dia. Tem roupa pra me lavar, não lavei ainda por conta da chuva. Ai, a riqueza de Deus. Eu tava implorando tanto pra Deus, eu falava, Senhor, manda chuva, Senhor, quando estou aguentando o calor. Eu ficava meio dia deitada no sofá, já morrendo. Meu Deus, é muito ruim, gente. O sol tá perverso, o sol tá muito quente. Muito, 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 muito quente. Mas enfim, né, minha gente? Olha pra aqui que é água. Essa água toda de Itaxijana limpinha, juntava água, viu? Juntava água. Aí, minha gente. Olha lá a água lá embaixo. Tem pouca, tá? Daí a gente vê muita, mas até que pegou um pouquinho de água, viu? Olha lá. Tem até um balde caiu lá dentro. Esse cano aqui, ó. A cisterna é bem grandona. Ela é bastante enorme, ela é. Então é isso, minha gente. Eu não vou gravar mais pra vocês. O muro aqui tá uma bagunça daquelas. Não tem como ajeitar agora, que tá tudo molhado. Mas é bênção do céu. Bênção, bênção de Deus, essa chuvinha. Aqui a água já caiu. Já encheu a bacia aqui. Minha vassoura acabou. Esse plano só tá aqui no chão, minha gente. Essa roupa, porque eu vou lavar. Eu coloquei aqui em cima. Mas eu vou lavar quando fizer sol. Aqui tá umas manguinhas que o marido trouxe pra mim ontem. Umas frutinhas, que é uma delícia. Meus pratos tá todo lavadinho, deixei aqui mesmo. Pra secar, mas agora não tá secando. Tanta água aqui, ó. A pia tá toda cheia de água. Aqui em cima tem uma goteira. Desce água, tá vendo? Chuva boa, maravilhosa. Já encerro meu vídeo aqui. Tá dando até um estiadinho, aí eu vou pra feira fazer compras. E é isso, minha gente. Deu até um estiado aqui, eu vou já agir aqui. Já vou pra feira. Tenho que ir, né? Eu vou pela cozinha, que lá tem um pano pra enxugar meus pés, né? Então é isso, minha gente. Eu já vou encerrar o vídeo aqui. Fique com Deus todos.